entrando em Samambaia do Sul. Cidade ao fundo é Taguatinga. Estamos numa avenida da Samambaia. Cruzamento com a avenida Boca da Mata. É o metrô da cidade. Sete Senat ao fundo. Vista do setor de mansões de Taguatinga. Esse bairro antigamente pertencia à Samambaia. Os moradores fizeram abaixo assinado nos anos 90, passando o bairro para Taguatinga. Antes chamava setor de mansões leste e agora chama setor de mansões de Taguatinga. Chegando a Samambaia Norte, Corpo de Bombeiro. Passando pela Avenida Leste. Que é a cidade que mais cresce no Distrito Federal, porém ela é meio mal cuidada, já tem problemas na cidade centenária. Temos engarrafamentos, uma cidade violenta, paradas de ônibus mal cuidada. Contornar o balão agora, vai entrar na Segunda Avenida Norte, quadras 400 e 600.
passa pelo Hospital Regional da cidade.